vídeo, vamos pegar 4 itens grátis aqui no Roblox. O desafio de hoje é comentar a palavra peixe de olhos fechados. Todo mundo que comentava tá dando um coraçãozinho. E já aproveita, deixa seu like e se inscreva no canal. Vocês me ajudam e eu ajudo vocês. O jogo, pessoal, se chama Planeta Hugo. Esse jogo daqui. Vou deixar o jogo aí na descrição do vídeo. Beleza, pessoal? Entrei no mapa e a primeira coisa que você vai fazer é clicar nessa parte do menu. Aqui, pessoal, você vai ver a opção do Frio GC. Você consegue ver que tem um total de 4 itens, tá? Esse daqui custa 800, que seria esse petzinho. Esse daqui custa 2.500, que seria uma flor, seria ali um headphone. Esse aqui, que é essa bolsinha que eu achei muito fofinha, que ela custa 5.000. E essas asas super lindas, que custam 7.500. E aqui em cima vai ficar a quantidade que já foram vendidas. Inclusive, tem poucas unidades dessa asa. Bom, pessoal, como vocês podem ver, a gente precisa ali de uma quantidade de tickets, tá? E aqui até mostra, olha, como que a gente faz o processo, mas óbvio que aqui não tá tão explicadinho. Pra gente conseguir o tickets, inclusive eu tenho 0 tickets, a gente vai ter que fazer alguns desafios. Se você clicar na parte do menu e clicar aqui na parte das bandejas, você consegue ver aqui, olha, vários desafios que você pode estar fazendo pra conseguir os tickets. E eu vou mostrar alguns deles pra vocês nesse vídeo. Bom, pessoal, primeiramente vamos estar vindo em direção a esse launcher party. Vamos estar entrando aqui dentro. Bom, o primeiro desafio é bem simples. Você vai ter que vir, pessoal, aqui reto. E chegando aqui em cima, você vai vir em direção a esse portal, onde tá escrito Hugo Fashion Machine Minigame. Você vai entrar aqui dentro. Agora, pessoal, você vai esperar alguns segundinhos carregar essa partezinha. E agora você pode já voltar aqui no Hugo Plant pra voltar lá no minigame. E pronto, pessoal, você já vai ganhar ali, olha, vou clicar aqui no menu, no free, e pronto, já ganhei ali a quantidade de tickets. E agora vamos estar voltando de novo aqui no Launching Party. O próximo que a gente vai fazer, pessoal, é o obzinho, que é esse daqui. Lembrando, pessoal, vocês precisam clicar aqui, olha, Start the Ob Timer. A gente aqui vai ativar o timer aqui do lobby. Tudo que a gente precisa fazer é finalizar esse obzinho, tá? Ele é bem fácil, mas eu vou mostrar ele aqui pra vocês quiserem ir me seguindo, tá? Pra ficar mais fácil, pessoal. Inclusive, pessoal, vocês viram que eu não sei se deu pra perceber, mas eu coletei um negocinho ali, tá? E também eles são muito importantes, ó. Esses negocinhos aqui, eles dão bastante ponto. Lembrando que você não precisa se preocupar ali tanto com o timer, tá, pessoal? O mais importante é você realmente estar finalizando aqui o obby, tá? Não tem ali uma quantidade de timer necessário que você precisa estar fazendo. A única coisa que você vai fazer é ficar seguindo essa linha aqui, azul, até o final, beleza? Enquanto isso, eu vou aproveitar para assistir um filminho. Ah, não! Mas peraí! Ainda bem que encontrei esse app super top! Eu tô falando, é claro, da YouCine. Aqui dá pra assistir filmes, séries, desenhos, animes, entre muitas outras opções. Tudo na melhor qualidade. E o melhor é que tem vários conteúdos gratuitos, como YouCine Kids, YouCine Sport, canais de filmes populares, entre muitas outras opções. O que você está esperando? Deixa esses apps pagos de lado e vai para o YouCine. Link na descrição e no primeiro comentário fixado. Pronto, pessoal, já cheguei aqui no final e não se esqueça de apertar ali pra tá finalizando aqui o stop. Pronto, já consegui ali mais um band-aid, ok? Aqui foi o meu tempo recorde, porque é a primeira vez que eu faço. Vamos até conferir aqui se eu consegui meu band-aid. Prontinho, ó, vamos ver aqui na parte do Frio GC, já estou com 400. E agora a gente vai pegar mais um pouquinho de tickets. No caso, vamos estar pegando mais 200 tickets. Pra isso, a gente só precisa estar interagindo, olha, com essa mesa de DJ daqui, olha. Vai clicar no Ezinho chegando perto dela. E agora a gente vai vir, ó, na parte de For Boops. Vamos ir nessa parte aqui, ó, das fotos. Vamos atravessar essa parte. E aqui na frente você vai ver mais um desse DJ, tá bom? Então vamos estar interagindo com essa mesa de DJ aqui também. E pronto, já conseguimos aqui mais um emblema. E agora a gente tá com um total de 600. Agora, pessoal, se a gente vir aqui interagir com essa câmera, olha, não precisa nem tirar foto, a gente já vai estar ganhando mais um emblema e mais 200 pontos. E agora, se a gente interagir com mais 5 câmeras, a gente já consegue. Então, aquela foi a número 1, essa aqui é a número 2, beleza, 5 câmeras diferentes. Vamos vir pra cá, vamos descer pra essa parte daqui, olha.
aqui a gente pode vir. Ó, aqui na frente tem outra câmera. Vamos interagir com essa câmera. E pronto, pessoal, olha, já tirei as fotinhas e já apareceu aqui os 800 certinho, tá bom? Inclusive, com esse valor, a gente já consegue tá pegando esse shoulder pad, tá bom? Bom, mas vamos lá, que ainda a gente consegue pegar mais pontos. Bom, pessoal, a próxima forma de você pegar mais pontos é através desses negocinhos, que seriam tipo uns botõezinhos que aparecem aqui no mapa, tá? E aí, se você pegar o total de 5 deles, você vai tá ganhando ali mais 200 pontos. Mas lembrando, ó, como vocês podem ver, eu peguei e sumiu, porque apenas um player consegue pegar um botão. Então, por exemplo, eu pegar aquele botão, ninguém mais que estiver no server vai conseguir pegar aquele mesmo botão. Mas fiquem tranquilos, porque eles ficam respawnando toda hora. Inclusive, até mesmo aqui no meio do lobby, você consegue ver alguns botões que vão ficar aparecendo aqui no meio, tá? Então você fica aqui de olho pra tentar encontrar esses botões. Por exemplo, ó, apareceu um bem aqui. E aí, pessoal, o melhor desse mapa é que se você pegar ali o total de 5, você já vai estar ganhando um emblema igual alguém aqui. E se você pegar o total de 15 emblemas, você vai estar ganhando ali mais 200 tickets. E se você pegar 200 desses botõezinhos, você consegue até 1000 tickets, pessoal. Sério, é bastante tickets. E eles ficam depois respawnando, tá bom? Então fiquem tranquilos. O que eu recomendo é que vocês criem aí um server privado para estar coletando esses tickets. E aí, depois que você fizer isso, você já consegue estar vindo aqui, olha, pessoal, na parte do menu, clicar no Free UGC e coletar algum desses itens que você quer, tá bom, pessoal? Por exemplo, eu vou colocar esse aqui, olha, que já dá pra estar coletando. E pronto, olha, vai carregar aqui a tela. Vou esperar carregar. E pronto, já comprei aqui o item. Esse aqui é o primeiro item, olha só que fofo, pessoal, que ele fica. Aqui está o nosso fone de ouvido, super fofo, de florzinha, gente. Temos também essa super fashion bolsinha jeans. E por fim, as lindas asas jeans, gente, olha só que linda que elas ficam, eu gostei demais. Então, pessoal, esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Super beijo, até o próximo vídeo. E tchau, tchau.